Olha, pessoal, estou fazendo essa gravação aqui porque hoje, sinceramente, o Jornal Globo se superou. Colocam aqui na capa: PT não acredita na volta da Dilma, e depois Dilma e PT viram a página. Coisíssima alguma. Sabe por que eles estão fazendo isso? Porque eles querem esfriar as nossas mobilizações. Querem passar a ideia de que acabou, que não tem jeito, que não adianta protestar. Eu quero dizer a eles, esse pessoal que fez esse editorial, fez essa matéria do Globo: eu estou lá no Senado. Nós não vamos desistir. A presidenta Dilma, muito pelo contrário, quem conhece a presidenta Dilma sabe que aquela guerreira, ela não desiste. E sabe por que nós não vamos desistir? Porque ainda há chance. Eu tenho conversado com vários senadores. De fato, eles não conseguiram comprovar que é crime de responsabilidade. Essa última decisão do Ministério Público ajudou muito a gente, porque o Ministério Público arquivou o caso das pedaladas, do Plano Safra, que eles diziam que eram operações de crédito. O Ministério Público disse que não, e arquivou. É o Ministério Público que diz se há crime ou não há crime, se eles arquivaram. Então, nós não jogamos a toalha, porque ainda há espaço de convencimento de senadores. E tem uma segunda questão: a votação está marcada para a primeira semana de setembro. Daqui até lá, vai acontecer muita coisa. O Eduardo Cunha pode ser cassado. Se ele for cassado, esse governo nos sustenta um dia, porque nós sabemos da ligação do Michel Temer com o Eduardo Cunha. Tem a delação do doleiro Lúcio Funaro, que, segundo falam, incriminam o presidente interino Michel Temer. Então, pessoal, não vamos cair nessa esparrela do Globo. Nós vamos continuar as nossas mobilizações. Hoje é o dia 31. Eu estou viajando daqui a pouco para São Paulo, porque vou participar da mobilização da Frente Povo Sem Medo, que está marcado às 14 horas no Largo da Batata. Hoje não vai ter no Rio de Janeiro, porque a gente decidiu concentrar na abertura das Olimpíadas, que vai ser no próximo dia 5. Então vamos continuar a nossa luta e a nossa batalha. Nós temos que derrotar esse golpe, até porque, pessoal, esse golpe não é contra a presidenta Dilma, o PT, esse golpe é contra os trabalhadores brasileiros. Eles querem impor sua agenda de reforma trabalhista, reforma previdenciária, congelamento de recursos da educação e da saúde. Então, não caiamos nessa bobagem escrita hoje pelo Globo. Nós vamos continuar a nossa mobilização para defender a democracia e para barrar esse golpe.